Bom, são 5 anos, né, de Poesia da Hora. Primeiramente, eu só tenho a agradecer, porque por mais que eu tenha ficado um tempo aí sem aparecer por aqui, a gente nunca esquece as nossas raízes. E foi aqui que eu publiquei o meu primeiro livro, foi aqui que eu fiquei conhecida como poeta, poetisa, como queira. E eu agradeço ao Mário, ao Nicanor, ao Otávio, a todo o coletivo. Porque se não fosse por essa força, através do Henrique, né, que nos conhecemos na cooperativa, provavelmente eu não estaria aqui. Porque eu não ia ter o incentivo necessário para que eu pudesse publicar esse livro. É. E eu vou recitar aqui um dos que eu sei de cor, que eu não sei nem dizer os livros, mas não decoro, né? Vamos lá, então. Que eu fiz para meus filhos. Criança, luz reluzente da minha vida, pequena criança querida, bem-vinda nessa família, família amada e singela, que um dia Deus fez nascer, como você, bonita criança, presente em meu ser. Criança que Deus me deu, criança que fiz nascer, vou te amar por toda a vida, sem medo de sofrer, porque o medo e o sofrimento você apaga com a sua luz, a luz que Deus te deu para este mundo amar, não só amar, também suportar, assim como suportou Jesus. Obrigada! Dia da hora.